Saúde, saiba como evitar os problemas da caspa. Congresso Brasileiro de Extensão Universitária convida professores, técnicos e pós-graduandos para mediação de mesas. Tecnologia a serviço das eleições. TSE disponibiliza ferramenta com informações dos candidatos. E o Plano Aberto de hoje traz uma reportagem sobre a Rádio FOP Educativa, que completou 18 anos no último domingo. Olá! De acordo com a Sociedade Brasileira de Dermatologia, 32% da população sofre de um pesadelo chamado caspa. Com o estresse e a ansiedade, o problema pode ficar ainda maior. Eu conversei com um dermatologista que traz mais informações e dicas sobre o assunto. A seborreia, mais conhecida como caspa, deixa muitas pessoas constrangidas em situações desconfortáveis. E para falar um pouco mais sobre a doença e dar dicas de combate, eu converso agora com o médico dermatologista Marcos Felipe Alves. Doutor, explica melhor para a gente o que é a caspa. A caspa é uma das manifestações clínicas de uma doença dermatológica que a gente chama de dermatite seborreica. É uma doença que ela se caracteriza em um dos seus fatores como uma produção excessiva de oleosidade na pele ou então de uma oleosidade mais espessa. Isso às vezes gera esse depósito desse material oleoso na pele que a gente vê clinicamente como aquelas escamas e aquela escamação que tem às vezes no couro cabeludo ou em outras áreas. E o que pode causar a caspa? Bom, a causa da caspa ela é genética. O paciente vem com isso determinado, vamos dizer assim, de fábrica, que vai ter uma produção dessa oleosidade mais espessa e que vai gera às vezes uma irritação no local, do couro cabeludo ou na face, ou que ela pode comprometer outras áreas além do couro cabeludo. Doutor, a caspa acontece mais com homens, com mulheres? Também existe uma idade para que ela ocorra mais vezes? Existe isso? Depende. Existem dois períodos na vida que ela às vezes é mais frequente. No lactente, né, na criança, né, no neném recém-nascido, você tem uma manifestação clínica, normalmente, com umas crostinhas no couro cabeludo. Já na fase, normalmente, de adolescência, adulto, jovem, você vai ter o comprometimento. Às vezes, o homem, nessa fase, tem uma incidência maior com comprometimento, às vezes, de áreas além do couro cabeludo. Às vezes, não só o couro cabeludo, mas a região do rosto, entre as sobrancelhas, área de barba, região do tórax. E as mulheres, em geral, ao longo da vida, elas têm uma incidência mais ou menos estável, não tem picos igual a gente observa, às vezes, nos homens. Existe alguma forma para evitar a caspa? Bom, o cuidado principal que a gente tem que ter, como a caspa está relacionada, às vezes, a esse aumento da oleosidade, né, dessa produção sebácea na pele, a gente pede, às vezes, para lavar com mais frequência o couro cabeludo, né, ter esses cuidados com uma relativa frequência. Existe uma série de mitos, a caspa não é transmissível, não é falta de higiene, nem nada com relação a isso. Mas o que a gente normalmente orienta é uma lavagem mais frequente e se ainda assim persistir, tem que procurar um médico dermatologista para poder fazer uma avaliação mais direcionada. Quais são as formas de tratamento? Bom, as formas vão variar de acordo com a gravidade clínica da doença. A caspa é a forma mais leve da dermatite seborreica. Então, com essa manifestação, às vezes pode ser utilizado shampoos, às vezes shampoos de uso corriqueiro. Mas se com essa... intervenção não houver melhora, o interessante é procurar o médico para poder fazer uma avaliação, porque existem às vezes medicações orais, loções que podem ser utilizadas para poder melhorar. Doutor, muitas pessoas usam medicamentos caseiros para tratamento da caspa. Existe algum risco? Existe. A automedicação sempre é um risco, porque às vezes doenças que podem se manifestar com uma clínica semelhante à seborreia, à caspa, ela às vezes não é esse diagnóstico. E às vezes a automedicação pode mascarar outros quadros mais graves, ou então piorar a própria condição. Então o ideal é que o paciente procure o médico dermatologista para poder fazer uma avaliação mais direcionada. Muito obrigado. É aí no site da Sociedade Brasileira de Dermatologia há outras informações e dicas sobre a caspa. O endereço é sbd.org.br. A Pró-Reitoria de Extensão da UFOP convida professores, técnicos e pós-graduandos da universidade para serem mediadores das mesas de comunicações orais da 7ª edição do CBEU, o Congresso Brasileiro de Extensão Universitária. O evento traz a temática inovação e emancipação, valores humanos, tecnológicos e ambientais.
O CBU vai ser realizado entre os dias 7 e 9 de setembro e a sua programação conta com conferências, apresentações, mesas redondas, minicursos, oficinas e rodas de conversa. Os interessados em mediar as mesas devem enviar um e-mail até o dia 29 de agosto para cultura@proex.fop.br com o assunto Sétimo CBU, Mediação de Apresentações Orais. No corpo do e-mail deve constar a área de interesse e o horário que o candidato deseja participar. Outras informações sobre o Congresso pelo site ufop.br ou ainda pelo 3559-1836. Com as eleições municipais se aproximando, o Tribunal Superior Eleitoral disponibilizou uma ferramenta que mostra os candidatos a prefeito e a vereador de todas as cidades brasileiras. É o DivulgaCand, sistema que mostra os dados e a situação jurídica de cada candidato. O dispositivo pode ser acessado pelo computador ou por smartphones sem a necessidade de cadastro nem a identificação do usuário. Além do DivulgaCand, o TSE também disponibiliza aplicativos para denúncias, processos na Justiça Eleitoral e até uma ferramenta com as agendas dos candidatos. Para ter acesso a todas essas informações, basta acessar o site tse.jus.br/eleições. Confira as vagas de emprego na região. O Cine Ouro Preto oferece uma vaga para auxiliar de carga. Para concorrer, é preciso ter, no mínimo, ensino médio incompleto e 6 meses de experiência. Outras informações sobre a vaga pelo 3559-3321. O Cine Mariana oferece 4 vagas para servente de obras. Para se candidatar, é necessário ter ensino médio completo, 6 meses de experiência e possuir as normas regulamentadoras 10 e 35. Outras informações pelo 3558-2001 ou 3557-3547. O Cine Mariana também oferece uma vaga para vendedor. É preciso ter ensino médio completo, 6 meses de experiência e carteira nacional de habilitação na categoria B. O Cine fica no Centro de Convenções da cidade, na Avenida Getúlio Vargas. Confira outras oportunidades no portal do Ministério do Trabalho e Emprego. Acesse maisemprego.mte.gov.br. No último domingo, dia 21 de agosto, mesma data de aniversário de fundação da Universidade Federal de Ouro Preto, a Rádio UFOP Educativa completou 18 anos. E para comemorar essa data, o repórter Gláucio Santos conversou com a equipe responsável pela programação da rádio. Confira. A Rádio UFOP em Ouro Preto completa 18 anos no ar. A emissora funciona no 3º andar da Coordenadoria de Comunicação Institucional da UFOP, aqui no campus Morro do Cruzeiro. A concessão é da FEOP, Fundação Educativa de Rádio e TV Ouro Preto. E ao meu lado, Danilo Nonato, um dos coordenadores da emissora. Danilo, como funciona a Rádio UFOP e qual é a sua proposta de trabalho? A proposta da Rádio UFOP Educativa, sendo uma emissora pública educativa, é apresentar aos seus ouvintes uma programação diferenciada no conteúdo musical e também em programas. Emissoras como a Rádio UFOP tem apoio da Rádio Cultura de São Paulo, da Rádio França Internacional, uma das principais emissoras do mundo no conteúdo de radiodifusão, e também da Rádio Nacional, a EBC, Empresa Brasil de Comunicação. É uma rádio diferente para um ouvinte diferente. Muito obrigado pela entrevista, Danilo. Bom, vamos subir agora para a sede da emissora e conhecer o dia a dia da Rádio UFOP Educativa. Horas no ar, com notícias de Ouro Preto e região, a equipe da Rádio UFOP é formada por 17 colaboradores diretos, a maior parte bolsistas e voluntários do curso de jornalismo da Universidade Federal de Ouro Preto. Com o acompanhamento dos funcionários da emissora, os estudantes encontram nesse espaço uma ferramenta que auxilia no processo de formação acadêmica. Os bolsistas atuam diretamente na elaboração e apresentação de programas, reportagens e produtos para as mídias sociais da emissora. E quem vai falar sobre o processo de formação na Rádio UFOP são as próprias estudantes do curso de jornalismo da Universidade Federal de Ouro Preto. Gabriela, de que forma que a sua participação na rádio colabora com sua formação acadêmica? Me fez me tornar muito mais objetiva, saber procurar mais o que é a notícia,
como decupar ela, o que eu posso levar para o público? Inicialmente foi difícil, porque eu nunca tinha feito um texto para a rádio, é uma matéria tão objetiva como tem que ser, mas eu tenho uma equipe que me ajuda e me ensina, e apesar de toda a responsabilidade que é passar a informação para a comunidade, eu estou achando muito bom. Larissa, como é promover o diálogo entre o rádio e as possibilidades que a internet oferece? Além da experiência radiofônica que eu já tive trabalhando no núcleo de jornalismo, agora no núcleo de mídias eu posso ter uma experiência de um pouquinho televisiva juntando com uma linguagem objetiva e direta que a rádio propõe. Gabriela, você trabalha na elaboração, na produção de programas educativos. Como tem sido essa experiência? A rádio foi o meu primeiro local de trabalho, então foi aqui que eu tive a experiência, né, já no mercado de trabalho, saber como que é o jornalismo, poder aplicar isso e... Ao longo desses quase 2 anos, eu vi que eu cresci muito na questão de como me posicionar com o entrevistado, como buscar informação, como criar um texto, como ter uma boa dicção, uma boa fala, né? Em Ouro Preto e Mariana, você pode sintonizar a Rádio FOP Educativa pela frequência 106,3 FM. Na internet, basta acessar o fop.br ou radio.fop.br. Também acompanhe o Facebook da rádio, facebook.com/radiofopeducativa. E a gente fica por aqui. Obrigado pela companhia.